Oi, my friends. Então, hoje é o segundo dia do tratamento, né? Eu achei que a pele ficou lisa, sabe? Ficou macia, né? Depois que eu fiz o tratamento, já lavei com gel de limpeza agora e vou passar novamente e o filtro solar, né? Para proteger do. Minha pele tá um pouco castigada, por quê? O que aconteceu, né? Eu peguei ontem muito sol, né? E ando pegando muito sol, esquecendo de tá repassando o filtro. Tem que repassar, sabe? Eu tenho que retocar. Como que fala? Passar novamente o filtro solar, entendeu? Por isso que ela tá ficando assim. Que ela tá um pouco, sabe? Meio castigadinha do sol. Mas. Ontem eu notei que ficou bem macia a pele, gente. Eu vou passar agora de manhã, né? Vou passar agora de manhã. E vou fazer esse tratamento durante 7 dias. Daí eu vou mostrar pra vocês o resultado, tá? Do tratamento. Mas ele usa bastante produto, viu? Só uma gota não dá. Eu geralmente tô usando 2 a 3 gotas. Ó, passa aqui, movimentos de baixo para cima. Aqui. No queixo, vou fazer a unha hoje, que eu não tive tempo de fazer a unha. Aqui na testa, ó. Movimentos de baixo para cima. Tomara que ajude nessas manchinhas que eu tenho. É que à noite, gente, fica muito a luz é bem escura, né? Da luz da. E aí parece que a gente tem mais mancha ainda de dia, né? De dia não, à noite, no vídeo, sabe? Parece que fica mais mancha ainda, né? Do que. A gente tem, né? Ontem eu fiz um vídeo à noite. Eu achei que parece que tenho tanta mancha, credo. Aí agora eu vou passar bem aqui, sabe? Fazer aquela massaginha de baixo para cima e de cima e de dentro para fora. De baixo para cima e de dentro para fora. Eu tô usando mais de 2 gotas, hein, gente? Bem mais. Tomara que ajude nas manchas também, né? Nas rugas, nas manchas, em todo. No aspecto geral, sabe? Da pele. Tomara que ajude, né? Ó, agora, ele, sabe? Ele suga, ó. Ele suga. Na hora que você passa o produto assim. Ele suga o produto, a pele absorve, sabe, bem o produto. Aí agora vou passar no queixo também, né? Que no queixo sempre tem no queixo essa. Eu tô pegando aqui em cima aqui. Sempre no queixo tem muita flacidez, né, gente? É bom a gente. De baixo para cima. Passar no queixo. Agora, pro colo, eu recomendo passar. Usar um produto específico, sabe? Comprar aqueles cremes específicos pro colo mesmo. Eu vou ter que comprar um remedinho para mancha de sol, porque eu acabei pegando muito sol e deu aquela mancha, sabe, em mim? De sol. Ó, já absorveu tudo. Eu já faço uma massagem aqui que eu quero que dê bastante resultado nessa parte aqui, ó, da testa, ó. Eu não tenho muita ruga ainda, mas aqui
Eu cismo com isso aqui. E o bigodinho chinês que fala. Passar bem aqui, ó. Massagear. Agora eu vou passar o filtro solar. Aí à noite tenho que passar, né? À noite eu vou ter que passar. Gente, o filtro, gente. Achei, achei, achei. Eu tô usando esse, sabe? Esse aqui, ó, da Cronos. Ele tem extrato de aroeira, niacinamida e proteção UVA. Protetor clareador FPS 70. Também eu passo protetor às vezes e esqueço de esperar os 15 minutos. Tem que esperar, né? Aí eu vou passar o protetor agora solar para dar uma protegida aqui, né? Só para proteger do sol. Aí protetor tem que passar bastante, né, gente? Senão não protege. Eu passo bem aqui no nariz, bastante. Esse protetor ficou um pouco escuro para mim. Eu comprei o tom médio dele. É da Natura, né, ele. Aí, o que aconteceu? O tom médio é muito escuro. Ó, ele é assim, esse produto, ele deixa bem macia a pele. Tô sentindo bastante maciez mesmo. Mas quanto aos poros dilatados, essas coisas, eu tenho que usar máscara, gente. Esses poros dilatados meu, esses assim, porinho dilatado, só quando eu faço tratamento completo. Eu fiz só dia primeiro, hoje já dia que 13, faz 13 dias que eu não faço o tratamento de limpeza e de redução de poros, aqueles tratamentos com máscara que eu faço, sabe? Agora eu vou fazer, vou ver se eu faço. Porque quando eu começo um tratamento, eu não gosto de ficar tipo assim. Não gosto de ficar fazendo vários, é só aquele, entendeu? Como eu comecei esse agora. Então é isso, meninas. Agora eu tô com. A pele protegida, né? Dos raios solares e boa lá. Daí eu vou mostrar até 7 dias se ele fez algum efeito, sabe? É. No momento, ele o que que ele fez? Deixou mais macia, tá? A pele. Eu percebi bastante maciez na pele, só isso. Sim, quando você, ó, parece que dá umas esticadas também, dá uma esticada, sabe? É isso. Mas eu tô percebendo isso, ó. Que ele dá uma. Quando você passa, parece que ele fica assim. Mais esticada, não sei, a pele. Não sei se é. Olha aqui, ó. Eu vou mostrar todo o tratamento completo. Eu passo esse gel 15 na boca pra hidratar. Porque tá muito ressecada, tá? Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês, se vocês estiverem gostando, né, de que eu mostre aqui o vídeo de tratamento, né, comente alguma coisa, dá um like para ajudar, né, e escrevam se vocês que vocês querem uma resenha de algum produto de quantidade. Eu vou começar a fazer esse tratamento agora, né, que eu tô precisando mesmo de um produto assim, sabe, bem. Que eu já uso Reversalist, né? Eu uso Reversalist já.
É isso, espero que tenham gostado. Tá, tchau, beijos.